Gente, tá rolando uma polêmica. É verdade. Então, né, gente, estão dizendo por aí que a vacina contém magnetismo. Se você colocar uma moeda no local no qual foi feita a aplicação da vacina, ela vai ficar pressionada, né? Porque tem um ímã que puxa, né? Um campo magnético que puxa a moeda. O que vocês acham de tudo isso? Mentira, né, gente? A vacina, ela contém componentes que causam uma resposta imune apenas. Componente específico. Sabe que muito. Isso que é bom pro seu organismo, tá? Ela não contém magnetismo. Não tem nem magnetismo, nem ao menos pode ter colocado em um rastreador, né? Como o povo tá dizendo. Mito mesmo, gente. Tá? Ela só produz uma resposta imune, somente. Então, pessoal, tomem a vacina, tá? Se vacinem mesmo, tá? Se protejam, tá? Evite esse vírus, se prolifere. Beijos, entre no canal, deixe seu like, ajude eu no canal aqui. Ou verdade, estão dizendo por aí que a vacina ela contém magnetismo, que se você colocar uma moeda no local a qual foi feita a aplicação, ela vai ficar pressionada, porque contém um ímã nas composições da vacina. O que você acha?